Olá, estamos com você mais um dia. Que coisa boa, como Deus é bom conosco, nos dando um novo momento, um novo dia para nós vivermos o amor dEle, a graça dEle, o perdão dEle, tudo que Ele tem na nossa vida. Hoje, nós estamos aqui com você pelo amor e pela graça de Deus. Estaremos falando hoje sobre um tema muito relevante, mas muitas vezes pouco falado. E algo tão tremendo que nós temos que sempre estar anunciando, que é a volta de Jesus. Jesus está voltando. Esse é o nosso tema de hoje. Nós estaremos nos baseando numa passagem muito tremenda, uma parábola de Jesus em Mateus capítulo 25. E é o versículo, começando com o versículo 1 até o versículo 13. Eu convido você a abrir sua Bíblia comigo hoje e nós conferimos um pouco sobre este grande evento que acontecerá. Nós não sabemos quando, porque a Bíblia diz que ninguém sabe a data, a hora, o dia, e vai ser muito rápido, como um piscar de olhos. Tem um versículo muito tremendo na Bíblia que diz assim: eis que breve venho, eis que cedo venho, guarda o que tens, para que ninguém venha lhe tomar a tua coroa. Então Jesus, Ele está voltando e Ele vai cumprir a sua palavra, Ele virá. Nós temos uma palavra hoje de desafio para que nós venhamos nos preparar para esse evento, para este dia. E não somente nos preparar, mas também orar pela nossa família, orar pelos nossos filhos, orar pelas pessoas que muitos venham a estar indo com Jesus também quando Ele vier. Amém? Porque eu não quero chegar nos céus de mãos vazias. Eu quero chegar lá com as minhas mãos cheias de pessoas que eu conduzi, que eu levei aos pés de Jesus. Amém? Portanto, fique conosco. Esse é o nosso tema hoje, Mateus capítulo 25. Eu aguardo você. Eu já estou aqui na minha sala com a minha Bíblia. Olha que coisa boa. Com a palavra de Deus. Amém? Eu gostaria nesse momento também de falar com você sobre a nossa parceira Boas Novas, uma parceira forte que tem o respeito, ela tem o seu lugar aqui na cidade de Manaus, Faculdade Boas Novas, e é muito tremendo. Eu louvo a Deus por esse novo tempo aqui no Ministério Abrindo a Bíblia, que nós estamos aliançados com esta instituição de peso, instituição que ali garante, tem respeito, uma instituição, sabe, muito respeitada. E eu quero que você agora confira os cursos que você pode aí estar ingressando, porque breve agora, nesse próximo mês, teremos um momento do vestibular que você poderá participar também, se inscrever e já fazendo aí para ingressar no ano letivo de 2014. Confira aí os cursos da Faculdade Boas Novas. A Faculdade Boas Novas abre inscrições para o vestibular macro. Vagas para Administração, Pedagogia, Ciências Teológicas, Jornalismo e Publicidade e Propaganda. Provas dia 17 de outubro. Inscrições no site www.fbnovas.com.br. Outras informações no telefone 3237-2214. Voe alto, venha para a FBN e garanta seu futuro. É isso aí, voe alto e não perca mais tempo. Vá, veja aí na tua tela todos os números, as informações, o site para você poder se informar, número para você poder ligar, para você não ficar de fora. Sabe por quê? Que é muito importante você se preparar e você estudar também. E você tem essa oportunidade de ouro agora, aqui em Manaus, essa instituição tão tremenda que é a Faculdade Boas Novas para você, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo. Eu já estou aqui com a minha Bíblia e eu estou aqui já pronta para receber a palavra que Deus tem para nós hoje. É uma palavra de desafio, porque é algo que muitas pessoas às vezes não querem ouvir. Elas acham que a vida aqui vai ser só nesse momento, só para agora. Mas há uma eternidade que nos aguarda e Jesus vem nos levar, buscar para estar com Ele. Amém? Esse é o nosso tema. Eu aguardo você. Abra tua Bíblia rapidinho aí comigo em Mateus capítulo 25 e nós voltamos daqui a pouco mais com você.
Estamos de volta com você nesse momento. Nós estamos aqui hoje com você falando sobre algo tão tremendo que é a volta de Jesus. Ele está voltando. Eu gostaria hoje de nós, antes de abrirmos a passagem, que nós vamos hoje falar um pouco sobre Mateus capítulo 25, do primeiro versículo até o versículo 13, dizer para você que esta mensagem que nós iremos falar hoje no programa Abrindo a Bíblia, esse tema sobre a volta de Jesus, é uma mensagem que é pregada desde os primórdios da igreja, desde os primórdios, especialmente da igreja da qual eu participo. Eu quero dizer para você que eu sou da Assembleia de Deus, eu sou uma assembleiana. Eu fui criada numa igreja onde meu pai também é pastor, e esta palavra sempre tem sido inserida, esse princípio, essa grande esperança, não é, de que Jesus está voltando, sempre foi a base de muitas mensagens, desde os primórdios e dos primeiros tempos. Não é algo novo. Inclusive, os pilares da nossa igreja, são quatro pilares, e um desses é a volta de Jesus, né? A Assembleia de Deus foi fundada sobre quatro pilares: Jesus salva, Jesus cura, Jesus batiza e Jesus está voltando. Olha que tremendo. São os quatro pilares que nós então pregamos, que nós falamos. Jesus primeiramente salva, depois ele te cura, te liberta, ele batiza você com o Espírito Santo. E mais tremendo ainda, ele está voltando para te buscar. Mas ele está preparando você também e preparando a mim. Esse é um tempo de preparo. E a palavra que nós vamos falar hoje é uma palavra de essencialmente do cuidado que temos que ter para nos prepararmos para este dia, para este grande acontecimento que é a volta de Jesus. E essa então é a tônica de muitas mensagens que foram pregadas e que continuam sendo levadas, né, para você e para mim, nas nossas igrejas, sobre a vinda de Jesus. Agora, existe algo que nós muitas vezes temos que ter cuidado, é o seguinte, que muitas coisas, eles ofuscam essa verdade da nossa vida. Como? Quando nós estamos tão confortáveis no nosso dia a dia, na prosperidade, nas coisas que a prosperidade traz para nós, os confortos da vida. E nós acabamos esquecendo de algo muito importante. Sabe o que a gente esquece? Que nós somos peregrinos neste mundo. Aqui não é o destino final meu e nem teu. Nós achamos que aqui é o começo, final de tudo. Aqui e agora estou vivendo minha vida porque é só aqui, então eu tenho que construir muito aqui, viver intensamente aqui e viver comprando, fazendo tudo para o aqui e agora. E nos esquecemos que nós somos peregrinos nessa terra, estamos de passagem. Não podemos firmar muito as nossas raízes e fazer muitos planos aqui e viver só para aqui. Porque aqui, nesta terra, nós estamos de passagem. E é isso que vai fazer a gente entender um pouco hoje essa passagem, esse princípio, entendermos sobre a volta de Jesus, de que aqui nós não estamos para sempre, somos peregrinos, estamos aqui de passagem. Então não podemos fazer tudo pensando que é só aqui. Por exemplo, esses dias eu fui convidada para pregar num congresso muito tremendo em Fortaleza, Ceará. Eu levei uma mala, porque ali eu estava de passagem, não é? Não ia ficar morando, eu não levei minha geladeira, minha cama, meu fogão, não, eu levei só o necessário para 3 dias. Então aqui também, nessa terra que nós estamos, nós temos que começar a entender e desvincular um pouco, cortar um pouco algumas raízes e desvincular o nosso coração acima de tudo e dizer para nós mesmos, olha, aqui é só lugar de passagem. Eu sou peregrina na terra. Estou passando. Não vou ficar aqui tão fincada, tão arraigada, que eu esqueça que eu sou cidadã dos céus, cidadã da eternidade. É porque é lá
que eu vou morar. Amém? Então, a primeira coisa que vai nos ajudar a preparar nosso coração, preparar os nossos, é incutir esses valores da eternidade no coração dos nossos filhos e fazer com que a nossa família possa entender. Aqui é lugar de passagem. Nós somos, portanto, peregrinos. Amém? Eu gostaria de colocar de lado aqui o meu caderninho e começar a ler com você a passagem que nós estaremos falando hoje de Mateus capítulo 25. É uma parábola que Jesus conta das 10 virgens. E ele fala aqui nessa parábola que tinha um noivo e havia 10 virgens esperando este noivo. 5 foram prudentes, mas as outras 5 foram nécias, tolas, porque elas estavam ali despreparadas. E aqui fala que as 5 precavidas e preparadas trouxeram azeite para as candeias delas extra. E aí as outras 5 não trouxeram. E chegou um momento ali da madrugada, da noite, antes de chegar ali o noivo, que acabou o óleo, o azeite da lamparina dessas outras 5, que eram as nécias. E elas falaram, a gente vai rapidinho ali comprar, tá bom? Mas nesse meio tempo, quando elas foram comprar o azeite, o noivo chega. Vamos ler aqui esse pedaço para você entender. Olha só. Então, levantaram aquelas virgens e prepararam as suas lâmpadas. As nécias disseram às prudentes, olha, dá um pouquinho do teu azeite para nós, porque as nossas lâmpadas estão se apagando. Mas as prudentes falaram, não, para que não falte para nós e vocês, e vós outras. Vão vocês antes agora e vão comprar o azeite que está faltando. E assim elas saíram para comprar. Mas aí, quando elas saíram para comprar, o que acontece? Chegou o noivo. E ele está, e aí, as que estavam apercebidas entraram com o noivo para as bodas e fechou-se as portas. Mais tarde, chegaram as virgens nécias, clamando, Senhor, Senhor, abre-nos a porta. Mas ele respondeu, em verdade vos digo que não vos conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia e nem a hora. Essa referência aqui é uma referência bem clara sobre as bodas, a vinda do Cordeiro, a vinda de Jesus, a segunda vinda dele para levar a sua igreja. 5 é uma parábola. 5 estavam preparadas e 5 não estavam. O noivo veio, as que estavam preparadas foram, mas as que não estavam preparadas ficaram para trás. É interessante você notar que não é só nessa passagem que faz referência à vinda de Jesus. Tem um estudioso teólogo chamado René Pacher, e ele faz um estudo e ele coloca que há mais de 2.000 referências na Bíblia sobre a volta de Jesus. Já pensou? Mais de 2.000 referências em todas as escrituras, em toda a Bíblia, concernente à segunda vinda, à volta de Jesus. Então, se tem tanta passagem, tanta referência, é porque é muito importante. E agora é interessante você ver essa passagem, essa parábola que eu li para você, dessas 10 virgens, né? Se nós trazermos essa analogia, não é? Essa parábola agora, e nós vermos a verdade dela, é para nos assustar. Porque nessa palavra, nesta parábola, Jesus está falando o seguinte, que metade ficou para trás. E se nós formos aplicar isso para a igreja, é assustador. Não estou dizendo que vai acontecer isso. Mas se fôssemos aplicar, olha, então se 5 foram e 5 ficaram, será que metade da igreja vai ficar para trás também? Vamos crer que não. Vamos então fazer o que a palavra fala aqui nessa parábola. Tem uma palavra-chave aqui, é a palavra preparar. 5 não estavam preparadas. E para esse dia, para esse evento, tem que ter preparo, mesmo sabendo quando é e o momento que ele será. Mas uma coisa você pode estar certo hoje, você já pode preparar o teu coração. Vou falar aqui hoje sobre algumas coisas que são um pouco, talvez, que vão nos alertar,
que vão nos mostrar aqui os perigos, as coisas que nós temos que lutar contra elas, para que nós estejamos preparados. Como assim? Existem circunstâncias e coisas que roubam o nosso foco, que roubam a nossa atenção, que roubam o nosso olhar e a nossa disposição. E essas coisas não são ruins, não. Não é coisa ruim que eu vou falar aqui. Uma delas é o materialismo e a prosperidade, que não são coisas ruins, são bênçãos. É bom ser abençoado com coisas boas, com uma casa boa, com um carro bom, com um emprego bom, com coisas boas. E não tem pecado nenhum a bênção e a prosperidade. Contanto que os meus olhos e o meu coração não se envolvam tanto com eles, que eu acabo amarrando a minha vida e atrelando tudo que as minhas expectativas neles, nas coisas materiais, e eu tire o meu foco naquilo que é a essência, que é o mais importante, que é o espiritual, que é a vida com Deus, que é o fato de eu ser peregrina aqui, que esse não é o meu destino final. É o fato, às vezes, de nós sermos roubados de uma perspectiva da volta de Jesus, uma perspectiva das coisas de Jesus, dos valores eternos. Então, nós temos que cuidar hoje de que essas coisas que são tão boas, aparentemente tão sem problema, não nos roubem o afeto, o coração, e entrem em nós de tal maneira que nós nos tornamos somente cidadãos daqui e esquecemos que nós temos um destino final e que o céu é o nosso lar, é lá o nosso lugar final e não aqui. Amém? As riquezas podem ser boas, mas podem ser perigosas também. Está na Bíblia isso. Alerta hoje para nós. Está onde isso? Aqui em Mateus capítulo 19 e ao versículo 23, que diz assim: então disse Jesus aos seus discípulos: em verdade vos digo que um rico dificilmente entrará no reino dos céus. E aí ele fala no versículo 24: é mais fácil passar um camelo por o buraquinho ali de uma agulha, o fundo de uma agulha, do que entrar no reino de Deus uma pessoa abastada, rica, que está com o olhar em todos os seus bens. E Jesus falou que era difícil, mas não impossível. E daí os discípulos, eles falando: pô, Jesus, então quem que vai para o céu? Então isso quer dizer que as pessoas que são abastadas, que têm uma vida confortável, não vão? Ele falou: não, não é isso. Ele falou que é mais difícil, mas para Deus tudo é possível. Então é possível todos irem. Só que, Jesus deixou bem claro, quanto mais as coisas nos chamam a atenção, roubam o nosso afeto, roubam o lugar no nosso coração, essas coisas competem com Deus. E uma das coisas que competem com o lugar de Deus, competem com o primeiro lugar que Ele representa na nossa vida, são os nossos bens, são os confortos, são as riquezas e as coisas materiais. Essa é a verdade. Temos que nos desatrelar delas, tirar o foco delas. Amém? Uma outra coisa também, um outro perigo, são as coisas que também não são pecado. Revista não é pecado, TV não é pecado. E dependendo do filme, se ele for um filme correto, justo, limpo, um cinema, também não é pecado. Agora, depende também daquilo que você está deixando entrar no teu coração. Que nem toda revista é boa, nem todo programa de TV constrói. Então, onde que está o nosso coração? Onde está a nossa mente? Onde está o nosso afeto? São outros perigos também que nos roubam do nosso olhar estar voltado para a eternidade. Uma outra coisa também, muitas vezes, que pode nos enfraquecer é justamente a espera. Você está falando: olha, mas tem aqui, as pessoas já estão esperando a volta de Jesus por muito tempo. E essa espera, às vezes, ela é cansativa. Porque a espera, olha só,
ela muitas vezes ela enfraquece a fé. Olha só Abraão, ele estava ali esperando aquele filho e ele perseverou. Agora, vamos dizer que teve dias com certeza que ele quis talvez desanimar, que ele quis talvez fraquejar, que ele quis talvez dizer, Senhor, até quando? E muitas vezes uma espera por um milagre, uma espera por uma bênção, uma espera por algo que você está orando, às vezes você fica se sentindo fraco, porque enfraquece, cansa esperar. Esperar não é uma coisa prazerosa. Ninguém fica alegre, opa, estou esperando, que gostoso, nessa fila quilométrica aqui do banco, que 100 pessoas estão na minha frente, ou então esperando por essa porta de emprego, ou esperando por essa oportunidade, ou esperando por esse milagre. A espera torna-se cansativa. A espera, se você não canalizar e olhar o teu foco em Deus, ela pode enfraquecer a tua fé. E quem sabe hoje você está esperando e já está se sentindo enfraquecido. E muitos querem sair do lugar da espera. Muitos não querem ficar ali no lugar da espera. E elas saem daquele lugar. E é o que as 5 virgens fizeram. 5 nécias. Falaram, ah, agora deixa eu dar uma saidinha. E quem sabe hoje você está dando uma saidinha da igreja, da casa do Senhor. Não existe lugar mais seguro do que em Deus. Porque quando eu estou em Deus, Jesus vem, eu vou. Mas quando eu não estou em Deus, estou enfiada nos meus próprios desejos, nas minhas próprias ideias, nos meus próprios sonhos, é um lugar perigoso. E hoje Deus está dando um alerta para você. Não dê tempo para Deus. Não dê tempo para Deus. Amém? Vou pedir silêncio aqui no estúdio, que eu estou ficando um pouco distraída aqui. Amém, queridos? Amém. Obrigada. Não dê tempo. É perigoso isso, em nome de Jesus. Eu estou falando com pessoas hoje que estão fora da igreja. Estão desviados. É um lugar perigosíssimo. Eu encontro muitos. Eu vou aqui, eu sou uma pessoa que vou para a igreja, vou para a shopping, vou para a loja, para o mercado. Para onde eu for aqui em Manaus? Eu sempre gosto de conversar com as pessoas. E elas se abrem comigo, conversam, e eu falo, oh, como é que você está? Ah, eu estou desviada da igreja. Cuidado, esse é um lugar perigoso. O lugar do preparo é o lugar na casa do Senhor. Lá eu estou me preparando todos os dias. Jesus está voltando, amém? E Ele está voltando para buscar pessoas que estão preparadas para Ele. Então não fique aí no meio do muro não, porque quem está fora da igreja, quem está dando um tempo para Jesus, porque está cansado de esperar, então vou dar um tempo aqui agora. É perigoso, 5 deram um tempo e a porta foi fechada e elas ficaram para trás. É muito triste essa história, o final dela. O final para 5 foi um final feliz, o final de outras 5 não foi tanto feliz assim. Então hoje, o que, que a gente vai fazer? Nós vamos estarmos preparando o nosso coração. Essa é a palavra-chave deste texto aqui. 5 se prepararam. E eu quero que dizer uma voz profética hoje, que não serão só agora, para quem eu estou falando hoje, onde essa palavra está chegando, que é somente 5, não. Muitos estão olhando para dentro do seu coração e falando, Jesus, Tu estás voltando, que o meu alvo, o meu foco seja a Tua vinda, que eu olhe para ela, que eu prepare o meu coração, Jesus. Ore pelos meus filhos. Daqui a pouco mais a gente vai voltar falando sobre isso. Não somente você se preparar, mas estar ali também levando outros, sabe, acendendo uma chama, mostrando, falando, incendiando outros e fazendo eles verem, olha, Jesus está voltando. Amém? É tremenda essa palavra hoje. Nós vamos agora para o nosso intervalo comercial e vamos voltar aqui falando sobre outras coisas também que nós vamos hoje falar dentro desse contexto da volta de Jesus. Amém? Nós vamos rapidamente para o intervalo e voltamos daqui a pouco mais com você. Bem,
Amém. Estamos de volta com você nesse dia, falando sobre a volta de Jesus. Nós estamos hoje falando sobre algo tão tremendo, tão relevante e tão certo. Não é algo que nós estamos cogitando, olha, será que ele vem? Não, a Bíblia fala, ele há de vir, ele virá. É uma certeza que nós temos, como nós sabemos que Jesus cura, como nós sabemos que ele liberta, como sabemos que ele salva, como sabemos que ele batiza, sabemos também que ele virá, é certo. E nós temos que entender, às vezes, que essa espera, às vezes, pode enfraquecer a tua fé. Por quê? Porque você se impacienta. Você está impacientando já, às vezes, poxa, estou aqui esperando, e você fala, agora eu vou dar um tempinho. Não dê tempo, porque nesse tempo que você pode dar, Jesus pode voltar. É o que essas cinco fizeram, elas deram tempo. Olha, eu vou agora fazer um negócio aqui, comprar, depois quando eu voltar. E quando elas voltaram, Jesus já tinha, o noivo já tinha vindo. Essa parábola, Jesus usou para ilustrar. Que nós não podemos, não temos esse luxo de ficar dando um tempo, porque Jesus está voltando. Amém? E essa espera, às vezes também, eu coloquei aqui um pensamento, vem problemas, vem dor, vem sofrimento, né? E essa dor, sofrimento, problemas, e até mesmo com pessoas, elas causam no coração de muitas pessoas um afastamento. Um afastamento da casa do Senhor, da igreja. A pessoa fala, ah, mas eu estou tão chateada com fulano, eu estou tão chateada com Beltrano, eu estou tão chateada com as coisas que estão acontecendo. Olha, a tua salvação não vem das pessoas. Então, se você está afastado da igreja hoje, porque fulano falou, Beltrano disse, e outro comportou assim, e outro fez assim, não são pessoas que nos levam aos céus. Elas não morreram por você. Jesus morreu por você. Então não permita que nada e ninguém te afaste do caminho da casa do Senhor. Amém? Esta é a grande verdade. Amém? E aqui nos fala de que cinco dessas mulheres ficaram sem o azeite. O azeite representa o óleo do Espírito Santo. Para eu estar preparada para a vinda de Jesus, eu tenho que estar repleta deste óleo, que representa a presença do Espírito de Deus na minha vida. O Espírito Santo não pode ausentar. Nós não tiramos férias do Espírito Santo, não. Continuamente temos que deixá-lo ter liberdade na nossa vida, no nosso coração. E ele tem que estar ali, então, sendo ali sempre convidado e sempre sentir-se à vontade. Porque a gente pode entristecer o Espírito Santo com o nosso estilo de vida, com as nossas palavras, com o nosso agir, com a falta de perdão, com mentira, com engano, com pecado. Então aqui uma das coisas que nós temos que ter é vida no altar. Este é o preparo para a volta de Jesus. É ter minha vida em dia, vida consagrada, cheia do Espírito Santo, vida no altar, vida de oração, falando com Jesus, lendo a palavra dEle. Minha vida consagrada a Ele, minha vida rendida a Ele. Tenho que estar transbordante deste óleo e não faltar este óleo. E como é que eu me preparo então? Primeiro passo, santificação. A Bíblia fala também, 1 Pedro, fala também em Hebreus. Ora, sem a santificação, ninguém verá a Deus. Sem santidade. Por isso que fala em Hebreus, olha, não deixa que nenhuma raiz de amargura comece a entrar aí no meio de vocês, porque tendo essa raiz, ela contamina outros. Amargura, ressentimento, ira, inveja, sentimentos facciosos, nós temos que colocá-los aos pés de Jesus e falar, Jesus, eu não quero isso não, porque Jesus pode voltar e na igreja, eu estiver lá na igreja, mas eu estiver com atitude facciosa, com raiva, com inveja, brigando com alguém, eu corro o risco de não subir, cantando, indo da harpa, orando, estando lá. Então, está dizendo aqui para nós hoje, eu tenho que me santificar, preparar meu coração com santidade. Olha o que diz Hebreus 12, 14, seguir a paz com todos. Eu tenho que ter paz no meu coração, mas paz não somente para mim, paz nos meus relacionamentos, ter bom relacionamento com todos. Jesus está voltando, conserta teu coração. Se tem alguém que você feriu, peça perdão.
Perdoe aquele que te feriu, porque está falando, seguir paz com todos, com pai, mãe, tios, parentes, pessoas da igreja, com quem você trabalha, pessoas do teu ministério, porque sem essa, e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Amém? Então, o que, é que eu tenho que fazer para preparar para a volta de Jesus? Cuidar do meu coração. Meu cabelo pode estar de qualquer jeito, não tem problema, Jesus não está olhando para o meu cabelo, meus adornos, isso aí não é o que Jesus está preocupado, não. Minha calça comprida, não. Com todo respeito, Jesus está preocupado com a minha língua, que fala fofoca, que fala mal dos outros. Aí sim está o pecado, no coração invejoso, num coração que está fornicando, num coração que está mentindo, que está enganando, que está traindo, que está sendo desonesto, um coração que está sendo infiel. Aí sim, o Espírito de Deus está preocupado. Não com a aparência exterior, mas com o coração. Então, como é que eu me preparo para a volta de Jesus? É individual. Deus não tem netos. Ah, eu vou me preparar, então agora meu filho está todo perdoado. Não, você tem que falar para o teu filho, meu filho, se prepara. O teu coração, a tua vida, Jesus está voltando. Então tem que ter preparo, nosso coração com santidade. Eu marquei aqui vários pensamentos aqui, e aqui está dizendo, tem que preparar então a minha vida, limpar, purificar, limpar a casa. Jesus está vindo, tem que fazer uma faxina. Está sempre fascinando. Porque é assim, quando você sabe que a visita vem, o que, que você faz? Você vai limpar toda aquela casa, a visita vem. Então você faz a faxina, você limpa, você se prepara. Mas quando você fala, a visita vem, mas eu não sei quando. Aí você fala, meu Deus, eu tenho que estar sempre preparando essa casa, porque eu não sei a hora que essa visita vem. Então você está sempre limpando, sempre arrumando, sempre ajeitando, né? Deixando o sofá ali bem arrumadinho, as almofadas, o tapete, né? Aspirar, tirar pó das coisas, lavar as louças da cozinha, porque está chegando alguém. Então você está lá sempre arrumando. É assim a nossa vida. Nós temos que estar sempre arrumando o nosso coração, consertando, preparando para Jesus, para a volta e para a vinda dele. Isso chama-se santificação. E como é que eu me santifico? Chegando perto de Jesus, através da palavra dele, indo na casa dele e orando também. A oração, eu coloquei aqui alguns pensamentos também para você e para mim. Olha só, em 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 17, diz, orai sem cessar. Então eu posso orar não só para mim, mas orar também pela minha família. Jesus, prepara os meus filhos, Senhor, que haja preparo na vida dele, que haja preparo, Senhor, na vida da minha família, Senhor. Amém? Então nós vamos orar pelos nossos, orar por aqueles que estão longe, Jesus salva. Porque eu quero que toda a minha família chegue aos céus. E quando Jesus vier, não quero que ninguém fique para trás. Não podemos ser egoístas e dizer, só eu subo, só eu na minha família, tá bom? O resto vai ficar tudo perdido. Não, nós queremos que todos venham usufruir. Tiago fala o seguinte para nós, 5,16, muito pode por sua eficácia a oração, a súplica de um justo. Você é justa, mãe. Ore pelos teus filhos, pelo teu marido, pela tua parentela, pelas pessoas que você está ali com elas e fala, Jesus, eu estou preparada, mas Senhor, que eu possa orar e que a minha oração venha te tocar para que tu venhas preparar essas pessoas para aquele grande dia. Essa é a palavra-chave, preparo. Jesus quer pessoas preparadas para o dia da volta e da vinda dele. Amém? Eu tenho um pensamento aqui muito tremendo que eu gostaria de compartilhar. E eu vou falar com você rapidinho. Mas antes de falarmos sobre ele, temos que estar cientes também. E aí eu diria aqui que mais uma maneira de estar preparado, já falamos sobre ela, é esta. Estamos cheios do Espírito de Deus na nossa vida. O Espírito Santo sempre vai te convencer. Vai te preparar, vai te ajudar, vai te fortalecer e dizer, olha, eu estou voltando. Está cheio, repleto, sabe? O óleo significa a presença do Espírito de Deus.
Ele é esse óleo que nós nunca podemos tirá-los da nossa vida. Ele nos enche para a gente transbordar também e iluminar outros. E levar outros ao conhecimento de Jesus. Então hoje, Deus está falando com você. Essa luz, esse óleo, é um alerta, tem que estar dentro da minha vida. Amém? Eu quero também terminar com uma passagem muito tremenda, que está em Mateus, no capítulo 24, porque fala para nós os sinais. Você fala, mas como é que eu posso saber que Jesus está voltando? Você está assistindo TV? Você assiste os noticiários? Então fique alerta. Porque o que está acontecendo no mundo, no Oriente Médio, Síria, tanta coisa, a invasão vindo ali agora do Norte, a Rússia, está tudo na Bíblia. São os acontecimentos que estão precedendo ali, se você vai olhar ali em Apocalipse, você vai estar vendo que as coisas estão encaminhando mesmo. E não precisa nem você olhar para a Bíblia, só ouvir os acontecimentos, elas estão mostrando o que a Bíblia já diz. Jesus está voltando. Tem uma passagem, eu quero que você venha, só dá uma olhada para trás aqui, estávamos em Mateus 25, vai comigo agora em Mateus 24, que diz assim, do versículo 3 ao 14. No Monte das Oliveiras, Jesus estava com seus discípulos, e aí eles estavam falando sobre sinais que haveriam de acontecer antes da sua vinda e antes da consumação do século. E ele respondeu, vede que ninguém vos engane. Porque virão muitos no meu nome e eles vão dizer, eu sou o Cristo, enganarão a muitos. Esse é um sinal. Pessoas vão dizer, eu salvo, eu sou bom, eu sou o caminho. E elas não são, porque Jesus já veio, a primeira vinda, o Messias. Agora estamos falando da segunda vinda. Mas antes que a segunda vinda venha, que Jesus venha nos buscar, pessoas vão se levantar se dizendo ser o Cristo, ser o tal. E já temos aqui no Brasil um. Que se acha que se diz que ele é o Cristo. E olha aqui o versículo 5. E certamente ouvireis falar de guerras e rumores de guerras. Vede, não vos assustais, porque é necessário assim acontecer. Mas ainda não é o fim. Olha só, Jesus está falando, vai vir guerra, rumores de guerra. E tem mais. Virão também, levantará nação contra nação, reino contra reino. Haverá fomes, terremotos e vários lugares, mas ainda não é o fim. Porém, tudo isso é o princípio das dores. Então sereis atribulados e vos matarão. Sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Nesse tempo, muitos hão de escandalizar, trair e odiar uns aos outros. Isso aqui é muito perigoso. Isso quer dizer que o amor de muitos esfriará. Aqueles que amavam vão começar a odiar. Aqueles que estavam dando o caminho certo vão se escandalizar. Olha, isso aqui é sério. Está dizendo aqui, mas ainda não é o fim. O terremoto ainda não é o fim. É o princípio das dores, as guerras. Então, quando é que ele vai vir? Está aqui, olha que tremendo. Vai dizer para nós aqui, olha só. Vai se levantar muitos falsos profetas. E muitos vão enganar a muitos, e por multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Muitos que amavam Jesus com zelo, que tinham Deus, vai se esfriar por causa da iniquidade que vai crescer. Aquele, porém, que perseverar até o fim, esse será salvo. Por isso nós não podemos deixar o mundo contaminar nosso coração. Não poder deixar as coisas do mundo tomar primeiro lugar. Não, eu tenho que amar tanto isso. Cuidado. Deus está falando, persevere em Jesus. Porque aquele que perseverar na palavra, em Deus, na verdade, na santidade, esse será salvo. Agora, quando é que Jesus vem? Está aqui no versículo 24. Que tremendo, 14. E será pregado este evangelho do reino por todo o mundo. Para testemunho a todas as nações. Então virá o fim. Jesus vai voltar quando todos ouvirem falar que ele é Deus. Está aqui na Bíblia. Ele fala aqui, olha, e esse evangelho do reino vai ser pregado para todo o mundo. Para testemunho a todas as nações. Para ninguém dizer, eu nunca vi falar de Jesus. Eu não sei quem que ele é, a Bíblia fala que todos ouvirão que ele é Deus. Todos terão a chance e a oportunidade de ouvir falar do nome de Jesus. Está aqui. E aí sim, quando toda a terra saber,
Aí fala, e aí virá o fim. O que, que nós estamos fazendo? Para preparar, não somente a nós, temos que levar essa palavra a todos. E quem são todos? Os nossos vizinhos, a nossa família primeiro, pessoas que estão à nossa volta. Temos que estar alertados e não néscios. Ah, não sei, acho que ele vem um dia aí, não sei, nada de não sei o quê. Jesus está voltando, tem que estar acordada, tem que estar cheia dele, da presença dele, sempre limpando a casa. Que casa é essa? Esse coraçãozinho aqui, que quer às vezes invejar, que quer às vezes mentir, que quer às vezes fazer coisa errada, porque nós somos carne. Nós temos que estar sempre lutando contra a nossa carne, dizendo, não, eu vou me preparar, santificar. Sabe por quê? Porque Jesus vai voltar para me buscar. Amém? Está chegando esse dia, querido. A Bíblia fala que vai ser surpresa. Um vai estar no moinho aí, fazendo trabalho, moendo trigo. Um vai, outro fica. Estando na cama, dois dormindo, um vai, outro fica. E eu não quero que ninguém fique, sabe? Especialmente dos meus. Eu sei que você pensa a mesma coisa dos teus. Que nós possamos hoje pensar, refletir, estarmos preparados e lembrarmos. Neste mundo, nós somos peregrinos, estamos de passagem. Não se apegue muito aqui não, tá bom? Porque Jesus está voltando para você que está preparado para a vinda gloriosa dele. Amém? Jesus está voltando, querido, e ele está voltando para pessoas preparadas. Cinco não estavam preparadas. Nécias, o noivo veio e foi fechada a porta nelas. Muito triste isso. Mas eu sei que você hoje está ouvindo essa palavra. E quem sabe hoje você está longe da igreja. Volte para Jesus. É uma palavra de alerta para você. Não é por acaso que você ligou a TV e por acaso que você ouviu essa palavra, não. É Deus que está falando, te mostrando. Está ali falando ao teu coração a necessidade do preparo para a volta e para a vinda dele. Amém? Jesus está voltando. Palavra forte e poderosa hoje para o teu e para o meu coração. Amém? É um dos pilares da nossa igreja. Jesus salva, batiza, cura e ele está voltando. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo e vamos voltar no próximo bloco orando com você, orando pela tua necessidade. Eu aguardo você daqui a pouco mais. Bem, estamos de volta com você nesse momento. Nós estaremos agora, nesse momento, orando com você. Tem muitos pedidos aqui hoje. Temos aqui também, de Vitória, o pedido da Rosicler. E ela pede oração pelo Jones, de 22 anos, está com uma doença rara. E pede que o Senhor venha restaurar a sua família e o seu casamento. Vamos orar pelo Jones, orar pela Marcelina, que pede oração pela libertação e cura dos seus filhos. Isabel, pelo seu casamento, seu esposo saiu de casa e está vivendo com uma outra pessoa. Vamos orar para Jesus trazer de volta o teu marido, Isabel. Não desista, ore. Faça uma campanha de jejum de oração e vê aquilo que Deus fará através das tuas orações. Ele é fiel. Amém? Vamos orar também pela Amélia, pela oração para que ela vá fazer uma prova de direção e dê tudo certo. Orar também pela Ilane e para que Deus venha ajudar a sua família. Ela está muito triste e parece aqui que ela perdeu um bebê. Vamos orar para Jesus consolar o teu coração, minha querida. Só Ele pode consolar nesse momento. Ele é o teu consolo e o teu bálsamo. Amém? Vamos estar orando por você. Antônio também pede oração. Ele é novo convertido, para que ele possa estar sempre na presença de Deus. Antônio, lê a Bíblia, a palavra de Deus. Vai na igreja. Vamos orar também para Missilene,
pelo seu trabalho, que o Senhor abriu uma porta, Lediane, para a venda de uma casa, que o Senhor abrir as portas, Denilda, pede oração pelo Rafael Felipe, para que ele se firme na fé em Cristo, pelo Rodrigo e pela Olívia e pela Denilda também. Vamos orar por esta família, orar também pela Marlinde Malta, que também, para que o Senhor venha abrir portas para também ela, um lugar para ela morar, porque ela precisa de uma casa, de uma residência, para Deus abrir portas de trabalho para ela. E nós vamos orar que o Senhor venha abrir porta dessas vendas e desse trabalho também. Amém? Vamos orar para Deus fazer um milagre financeiro na tua vida, minha irmã. Creia no Senhor, que Ele pode. Amém? Temos que crer. Amém? Pai, em nome de Jesus, que a nossa fé, Senhor, possa ser colocada em Ti. E que nós possamos crer, Pai, que tudo é possível ao que crer. Senhor, Tua palavra, Pai, sobre a vida desta mulher agora é esta. Se pedires alguma coisa em meu nome, Senhor, se também vivermos de acordo com a Tua palavra e a Tua palavra estiver em nós, podemos pedir qualquer coisa e Tu farás. Mas há um condicionar, Pai, temos que estar na Tua palavra, na Tua presença. Nós possamos entender esse princípio, Pai, e nós venhamos, Senhor, pedir a Ti agora a Tua intervenção divina sobre a vida destes jovens que estão aqui representados. Salva, cura, traz de volta, Pai, este marido, renova este lar, este casamento, Senhor. Senhor, faz aquilo que nós não podemos fazer. Senhor, em nome de Jesus, Senhor, restaura, renova, fortalece, traz de volta, Senhor, cura, Senhor, abre portas, Senhor. Tu és Deus de milagre e maravilhas. Nós colocamos agora cada pedido aqui, Senhor, nas Tuas poderosas mãos, crendo no milagre, crendo na cura, crendo no Teu poder, crendo na Tua graça, crendo no Teu amor, Pai, em o nome santo de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Olha, vou dizer algo para você. Não desista. Você pode, nesse momento, estar orando, quem sabe, já há meses. Pode ser até um ano, dois anos. Persevere. Sabe, tudo é possível que crer. Deus permite situações às vezes. E às vezes os dias se tornam longos. Mas Deus está honrando a tua oração. Uma vez Deus falou algo muito grande para mim. Ele falou, olha, tuas orações estão chegando aqui. Ainda não vou fazer, mas estão vindo. No momento certo vai desencadear. Todas aquelas orações vão ser respondidas. Eu vou agir. Então é assim que Deus faz com a gente muitas vezes. A gente fala, ah, mas eu não estou ouvindo não. Está, está ali, está acumulando, está chegando. E no momento certo, Jesus está voltando. Amém? Fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser. Música.